Salmo de número 1. Salmo de número 1. Nós vamos ler do versículo 1 ao versículo de número 3. Diz assim: bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho dos ímpios, nem se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, tem o seu prazer na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Pois será como a árvore plantada junto a ribeiros de águas, a qual dá o seu fruto na estação própria, e cujas folhas não caem. Tudo quanto fizer prosperará. Dá uma olhadinha no seu vizinho e espera assim: esse versículo está falando de mim. Meu irmão, vou te falar, se estiver falando de você e você repetiu nesse desânimo, fala aí com o irmão do seu lado: este versículo está falando de mim. Aleluia! Glória ao nome do Senhor para sempre. Meus queridos, a gente fala sempre que a vida é uma semeadura, e há uma lei que se segue à lei da semeadura, que é a lei da colheita. Se você semeia, você colhe. E no que se diz respeito à provisão, à bênção divina, está escrito que aquele que muito semeia, muito colhe, e o que pouco semeia, pouco colherá. Subentende-se que aquele que não faz uma semeadura, não colhe. O sábio Salomão, escrevendo Eclesiastes no capítulo de número 11, disse: pela manhã lança a tua semente, e à tarde não retires a tua mão, porque não sabes qual transbordará ou qual prosperará, se esta ou se aquela. Em Deuteronômio, capítulo de número 8, versículo de número 18, Moisés, orientando o povo de Israel, deixou claro que adquirir riquezas é resultado de uma provisão divina. O texto diz: Deus é quem te dá força para adquirires riquezas, para confirmar a aliança que Ele fez com os vossos pais no deserto. Quando Salomão fala sobre esse assunto no capítulo 5, versículo 19, ele chama isto de dom, de adquirir riquezas. Ou seja, Deus é quem dá, Provérbios 10, 22, a bênção que enriquece e não acrescenta dores. Alguém consegue dizer amém? No salmo de número 1, o salmista está primeiro orientando o varão que teme ao Senhor a não andar segundo o conselho dos ímpios, segundo o modo de viver dos pecadores, não assentar-se ou não comungar do pensamento,
do raciocínio dos escarnecedores. Pelo contrário, estabelecer o seu prazer na lei do Senhor e nesta lei meditar de dia e de noite. Aí o salmista diz que tal homem, tal pessoa que assim se conduz, será como videira plantada junto a ribeiros de águas, cujas folhas não caem, dá o seu fruto na estação própria. Provoca o vizinho e fala com ele: há um tempo determinado. E o salmista diz: tudo quanto fizer, prosperará. Há uma promessa aqui, que é uma promessa de Deus. Promessa esta de prosperidade em tudo. Daí vamos ressaltar que prosperidade bíblica não se restringe à área financeira da nossa vida, mas tudo quanto fizer prosperará. O que fica denotado, existem três bênçãos prometidas nesse texto. A primeira bênção aqui é a bênção da segurança. Será como árvore plantada junto a ribeiros de água. O ribeiro de água aqui é o próprio Senhor. E estar plantado junto ao Senhor é a garantia de que nada fora do seu propósito nos acontecerá. O salmista diz: o Senhor é quem te guarda, o Senhor é a tua sombra, a tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor guardará a tua alma, Ele guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. A promessa para este alguém que tem o seu prazer na lei do Senhor é a promessa de segurança. Provoca seu vizinho e fala com ele: você está seguro em Deus. A segunda promessa desse texto é a promessa de necessidades supridas, cujas folhas não caem. Se as folhas começam a cair, há ausência de irrigação, de nutrição, ou excesso. E aqui o salmista está dizendo que Deus conhece as nossas necessidades, exatamente do tamanho que elas são. E aquele que tem o seu prazer na lei do Senhor não viverá sob necessidades. Isaías 58, profeta falando para Israel, ele diz: o Senhor te guiará continuamente, fortalecerá os teus ossos, fartará a tua alma até em lugares secos, até em lugares áridos. Eu sofri um pequeno e idiota acidente mês passado.
fazendo uma trilha de quadriciclo com o pastor Sandro Pereira, lá na Carolina do Sul. Idiota, porque eu não precisava ter caído. Não sei se foi para ensaiar. Mas ele inventou de me levar para uma trilha profissional. Eu até falei com ele: você me marcou. Você viu que eu estava me saindo bem e resolveu estragar a minha trilha. E ele ficou rindo. Bom, acidente à parte, quando eu estava andando no quadriciclo e passando por lama e atolando, enterrando minhas pernas na lama e me divertindo, porque estava bom, desculpa aí, eu lembrei de uma coisa. Quando eu era menino, eu compartilhei isso com os jovens aqui, o vizinho da minha casa tinha um quadriciclo de brinquedo movido a controle remoto. E eu pedi a ele permissão para pegar no quadriciclo de brinquedo movido a controle remoto. E além de me negar, ele me humilhou. No dia que eu estava andando de quadriciclo de verdade, movido a gasolina, veio ao meu coração um sentimento que Deus está disposto a realizar os nossos desejos mais idiotas, desde que nós estejamos dispostos a fazer a sua vontade. Até aquele desejo que você não lembra mais que teve um dia, Deus arquivou, registrou, está disposto a cumpri-lo, desde que eu e você estejamos dispostos a seguir o seu projeto e o seu plano. As folhas não caem. Diz aí para o seu vizinho: Deus lembra até dos desejos que você não lembra mais. Não pensa que isso é solto, superficial e sem valor. Isso aqui é muito importante, esse detalhe é muito importante. Então, o texto do Salmo 1 oferece segurança, necessidades supridas e saúde. Dá o seu fruto na estação própria. Uma árvore saudável frutifica no tempo determinado. Você não antecipa o fruto, nem atrasa, a não ser que tenha havido chuva demais, ausência de chuva, prejudicou a colheita. Mas a promessa aqui de Deus para nós é fruto na estação própria. O que fica notório para nós, portanto, nesse texto, é que fidelidade a Deus e santidade gera segurança, saúde e provisão. Fidelidade a Deus e santidade gera segurança, saúde e provisão. Diga comigo: segurança, saúde e provisão. Olhe para o irmão do seu lado, mas agora faça como um profeta e diz para ele: segurança, saúde e provisão. Eu vou ser mais ousado. Eu vou ser mais ousado e lhe dizer que se nós estivermos na presença de Deus em santidade e fidelidade, algumas pessoas serão abençoadas só por nossa causa. Sabia disso? Algumas pessoas serão abençoadas só por nossa causa. Vamos para a Bíblia. Gênesis, capítulo de número 30, versículo de número 27.
Olha o que Labão diz para Jacó, Gênesis 30, 27. Labão lhe respondeu: se tenho achado graça aos teus olhos, fica comigo. Isso é Labão falando com Jacó. Tenho percebido que o Senhor me abençoou por tua causa, por amor de ti. Provoca Silvio e fala com ele: não me manda embora não, que eu posso ser a bênção que você está precisando. Eu posso ser a bênção que você está precisando. Quando estamos em santidade e em fidelidade, algumas pessoas são abençoadas por nossa causa. Tudo quanto fizer, prosperará. Levante assim a sua mão, diga comigo: tudo quanto eu fizer, prosperará. Diga comigo: andarei em santidade e em fidelidade para com Deus. Aleluia. Agora olha no irmão do lado e fala com ele: fica perto de eu, de mim, tá? Os professores de português me pegam depois do culto aí. Mas vamos lá. Deuteronômio capítulo 28 diz que o Senhor abençoará a obra das nossas mãos. Qual é o segredo? Quais são os princípios? Eu falei no início que eu ia falar sobre máquina da colheita. Qual é a máquina? Qual é o mistério para alcançar esta colheita prometida? E isso vale, por favor, para todas as áreas da sua vida, para a sua vida conjugal, para a sua vida profissional, para a sua vida financeira, para a sua vida acadêmica, intelectual. Isto vale para todos os seus projetos, isto vale para a tua vida espiritual, isto vale para a tua trajetória aqui. Entende uma coisa, é verdade, é verdade. Jesus nos chamou, a salvação tem como propósito maior, o ápice é a glória, é o céu, é a entrada na Nova Jerusalém. Mas eu vou usar uma expressão que eu vi alguém usando essa semana: porém, Deus não quer que você viva aqui na pendenga de amargura, depressivo, angustiado, cabisbaixo até chegar lá. Deus quer que você aproveite a viagem. Você me entendeu ou não? Fala com o vizinho: aproveita a viagem, querido. Quem está indo é para o céu. Ó, o cara compra uma passagem para a Europa, aproveita a viagem. Compra uma, vou provocar o juízo de um bocado de gente agora. Compra uma passagem para Nova York, aproveita a viagem. Compra uma passagem para onde? Diz aí uma cidade linda do mundo, por favor. Como é o nome da capital da Turquia? Istambul. Dizem que Istambul é uma das cidades mais lindas do mundo. Você compra uma passagem para Istambul e aproveita a viagem. Eu pego o carro e vou para o Angico e aproveito a viagem. Imagina, querido, indo para Nova Jerusalém. Aleluia. Aleluia. Então, qual é o segredo para desfrutar destas bênçãos que estão propostas na Bíblia Sagrada? Vamos dar uma bisbilhotada na Bíblia, a gente não vai demorar não. Eu só quero mudar a sua mente pela palavra, claro, sua mentalidade pela palavra. As bênçãos de Deus precisam chegar na sua vida e a palavra provoca isso, se nós obedecermos e seguirmos os seus princípios. Primeiro segredo: leve as suas ideias a sério. Acredite nas suas ideias.
Eu vou lhe lembrar algo que eu disse aqui outro dia: não tente convencer alguém de algo que nem você acredita. Leve as suas ideias a sério. Vamos para a Bíblia. Isaías capítulo 32, versículo de número 9, diz assim: mas, versículo 8, mas o nobre projeta coisas nobres, e na sua nobreza prosperará. Na versão que está aí diz assim: o nobre projeta coisas nobres, e pela nobreza está de pé. Faz uma raivinha pro vizinho aí, fala assim: vai dar certo. Se cada vez que alguém colocar dúvida nas suas ideias, você tiver dúvida, querido, você não sai do lugar. Acredite nas suas ideias. Projete coisas nobres. Isaías 26:3 diz assim: tu conservas em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Não aceite ou não transforme a derrota de um dia em fracasso de uma temporada. Eu estava lendo agora à tarde um pouquinho sobre isso, e deparei-me com o exemplo de uma empresa que é a maior fornecedora de equipamentos pesados do planeta, Caterpillar. Em 1983, a empresa Caterpillar, uma empresa norte-americana, faliu. Ela tomou prejuízos da casa de $1 milhão por dia. Dia. E o executivo da empresa demitiu alguns funcionários e demitiu dizendo para eles: a demissão é temporária, eu vou te chamar de volta. E ele expandiu o projeto da empresa. Quer saber o faturamento da Caterpillar no ano 2013? 1,3 trilhões de dólares. Trilhões de dólares. Você precisa acreditar no sonho que Deus lhe deu. Você precisa acreditar no projeto que Deus colocou no seu coração. Você precisa se firmar naquilo que Deus gerou na sua alma. Você precisa ter foco, saber para onde vai. Posso até não saber como vou chegar, mas preciso saber onde pretendo ir. Aleluia! Isso é Bíblia, queridos. Tudo quanto fizer prosperará. Eu cheguei esses dias numa das reuniões que eu estou tendo, N's, para a construção do templo, e falei com o camarada que está encaminhando a execução da obra. Eu disse para ele: não tenho dinheiro, mas sei o que quero. Não tenta mudar meu projeto. Eu sei o que eu quero. Aí o engenheiro chegou e disse assim, inclusive disse hoje pela manhã na reunião ministerial: se o pastor tem um sonho, nossa obrigação é viabilizar esse sonho. Não se mexe nos sonhos de ninguém. Acredite no projeto que Deus lhe deu. Acredite na visão que Deus lhe deu. Dá uma sacudidela no seu vizinho e diz para ele: acredite nas suas ideias. Aleluia, vamos lá. Segundo lugar, essa aqui é forte. Acredite mais em você. Acredite mais em você. Para de medir o teu valor pelo que dizem ao seu respeito. Presta atenção nisso. Ninguém te conhece. As pessoas só conhecem a fachada. Ninguém sabe o potencial que Deus te deu. Ninguém conhece os valores que Deus colocou dentro de você. Agora preste atenção numa coisa. Você chega na concessionária para comprar um carro,
E lá no painel do carro e no manual está escrito que ele alcança 360 por hora. Quem disse isso? O fabricante. Se o fabricante diz que o carro alcança 360 por hora, ele alcança 360 por hora. Aí vem um barbeiro acostumado a dirigir carroça e diz assim: não passa de 70. Em quem você acredita? Na palavra do fabricante ou na palavra do barbeiro? Do fabricante. Entenda uma coisa: Deus é o seu fabricante, e no teu manual ele disse até onde você pode ir. Não aceite ninguém dizer para você o contrário do que o teu fabricante te disse. Não aceite. Ninguém chega à conquista dos sonhos sem desafios, sem críticas, sem obstáculos, sem oposição. Mas faça da oposição um botão de turbo na sua trajetória. Receba força. Vamos para a Bíblia. Salmo de número 115, versículo de número 13. Olha o seu limite, olha o seu limite. Jeová que te criou, colocou no manual que esse é o seu limite. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra ele a deu aos filhos dos homens. Não tem limite. Provoca seu vizinho, fala com ele: não tem limite. Diz aí para o seu vizinho: o seu limite quem estabelece é você. Tu acha o texto aí, Tainá? Seu limite quem estabelece é você. Não deixa ninguém estabelecer limites para você. 16. Não deixa ninguém estabelecer limites para você. Acredite em você. Acredite nas suas ideias, acredite no seu projeto, acredite em você. Isso não é autossuficiência, não. Isso é reconhecer que eu não sou menos do que o meu fabricante me disse que eu sou. Primeiro terno que eu ganhei, um terno azul marinho. Se você riu, eu lhe dou uma carreira. Uma gravata de crochê branca. Não ri não, que está na moda. Está voltando e é cara para valer. Quando eu cheguei na igreja com meu terno azul, que eu me empolguei todo bonitinho, empacotadinho, assim, todo envelopadinho e tal, me sentindo, que eu dou um glória a Deus, a manga do paletó veio para o cotovelo. Aí um obreiro riu de mim, e eu cheguei em casa revoltado, falei com a minha mãe: não uso terno nunca mais na minha vida. Minha mãe disse: você vai abrir o guarda-roupa e escolher o terno que você quer vestir. Estou eu andando um dia, tropecei depois de uma pregação, tropecei com meu sapato, o bendito sapato arrancou o solado na frente de todo mundo. Lá vou eu andando com um sapato de solado e outro sem, e alguns começaram a rir por ali. Eu fiquei super angustiado, chateado com esse negócio. Fui pregar numa igreja uma vez, cheguei lá, o pastor, eu embaixo. O pastor olhou para mim e disse assim: é você que é Josué Brandão? Eu disse: sou eu, sim senhor. Se pensei que era um homem, é um menino, prega embaixo, você não pode pregar aqui em cima não. Fui pregar em outra igreja. Na hora da pregação chegou um pregador de renome. O pastor me deixou de canto e botou o pastor de renome para pregar. Eu parei? Não, e nem vou parar, porque o meu fabricante já disse alguma coisa ao meu respeito. Fala aí com o irmão do seu lado: o seu fabricante disse alguma coisa ao seu respeito. O seu fabricante disse alguma coisa ao seu respeito. Aleluia!
Glória a Deus, quem pode aplaudir ao nome do Senhor de Israel? Vamos mais. Terceiro, você tem uma máquina de colheita, coloca para funcionar. Liga esse trem na tomada e acelera o motor. Você quer desfrutar do que Deus está prometendo no Salmo de número 1? Vem para cá, isso é uma verdade extraordinária. O seu futuro não conhece o seu passado. Então, há esperança. Seu futuro não vai ficar passando o teu passado na tua cara. Você sabia que o seu passado não gosta do seu futuro? Quer saber por quê? Porque quando o futuro chega, o passado morre. Então, caminha, olha para frente. O apóstolo Paulo diz assim: pelo que, esquecendo-me das coisas que para trás ficam, prossigo, em algumas versões está, pressiono para as que estão adiante de mim, prosseguindo para o alvo, pelo prêmio da soberana vocação. O seu futuro não está preso ao seu passado. Você errou ontem, faça acertar hoje. Você tropeçou, caminha. E quando alguém apontar seu passado, olha para ele e diz assim: querido, quem aponta passado é o diabo. Jesus aponta o meu futuro. Ele morreu para mudar o meu destino. Caminha, caminha, avança. Deus é com você. Disseram que você vai dar errado, não ouve não, caminha. Disseram que você vai tropeçar lá na frente, não ouve não, caminha. Disseram que você vai se arrebentar, caminha. Por quê? Tem um versículo que eu canso de citar aqui, eu sou apaixonado por ele. A Bíblia diz assim: Deus conhece o final das coisas antes do princípio delas. Alguém está olhando para você dizendo assim: acabou, hein? Morreu, hein? Já foi, hein? E Jeová está lá na frente olhando para você dizendo: vem, vem. E alguém diz: vá, mas não, que vai piorar. E Jeová diz: vem, vem, porque eu já vi o final da história. Vem, porque esse indivíduo que está aí dizendo para você que não vai dar certo só conhece o agora, mas eu conheço o final. Vem para cá, porque quem escreveu a tua biografia fui eu, e eu conheço o último capítulo. Eu já fiz o último capítulo. Então vem, siga Deus, siga Deus, siga o que Deus está te mandando. Caminha na direção que Ele está te enviando. Avança no processo que Ele está te levando. Avança, porque na direção de Deus, tudo quanto fizer, prosperará. Aleluia. Tem que parar, né? Dá uma olhadinha no vizinho e fala com ele: não tenta me parar não, tá? Quiser carona, vem, mas não tenta me parar não. Aleluia. Quarto lugar, posso ir mais um pouquinho? Atitude. Atitude. Não importa como você começa, comece. É incrível como tem gente que não sai do projeto. Faz 200 projetos na vida e não sai. Conversa contigo que você fica convencido do projeto dele, mas ele não faz acontecer. Querido, a Bíblia diz em 1 Samuel, capítulo de número 17, quando Davi vai guerrear contra Golias, lá no versículo 48, está escrito que Golias partiu contra Davi. Aí o texto diz assim: mas Davi, apressando-se, foi contra ele. Davi não esperou para ver se o tapa de Golias doía, não. Se antecipou. Saiu na frente. Caminhou. Tome uma atitude. Comece. Não sei como vai ser. Deus não disse que você pode ir? Vai. Estou na dúvida, pastor. E a fé? E
se eu afundar? Jesus está perto. Não sei nadar. Tem barco ali. Tome atitude. Para de fazer projeto e colocar na gaveta. Eu tenho certeza em Deus, com fé no meu bom Deus, que eu vou ser servidor público federal. Se inscreveu no concurso? Não. Está esperando Deus falar com a presidente da república, seu nome, sobrenome, CPF, endereço. Ah, eu tenho certeza que eu vou ser primeiro colocado no vestibular de direito da Universidade de Feira de Santana. Fez vestibular? Não, estou esperando meu nome aparecer lá por revelação. Toma atitude, gente. Faz alguma coisa. Começa. Anda. Anda, avance. Pode ser que Deus só esteja esperando um movimento seu. Xaramai de lagastou emando da gai. Faz alguma coisa. Um dos maiores empresários da Ásia na atualidade. É o maior fabricante de papel e papelão do planeta. Faturou ano passado um pouco mais de 7 bilhões de dólares. Começou catando papelão no lixo, carregando na carroça e vendendo para o fabricante. Você acha que Silvio Santos começou o dono do SBT? Acha que o dono das Casas Bahia começou o dono das Casas Bahia? Tem gente que não aprendeu que não se constrói uma casa a partir do teto, se constrói a partir do alicerce. Se nascer grande, desengonça. Começa, parte daquilo que Deus te deu, comece a florescer onde Deus te plantou. No dia que eu for empresário, eu vou trabalhar muito. Agora eu sou empregado, meu patrão que se dane. Você não vai ser nunca. Comece a se dedicar hoje. Seja leal hoje, se esforce hoje. Por quê? Porque Deus verá a tua lealdade e abençoará o trabalho das tuas mãos. Só mais um pouquinho. Quinto lugar: se você quer colher, é preciso ter coragem para provocar mudanças. Coragem para mudar. Lembre sempre: toda mudança gera censura, toda mudança gera perseguição, toda mudança gera conflito, mas você precisa ter coragem de mudar. Você precisa ter coragem de virar borboleta. Se você não tiver disposição de passar pelo processo da lagarta, você vai morrer no casulo. Só que Deus preparou um jardim para você desfrutar, está reservando asas para você voar. Então começa a passar pelo processo da mudança. Jacó começou a desfrutar do que Deus lhe deu quando ele decidiu que ele podia mudar. Eu nasci assim, assim eu vou morrer. Não, conversa. Você nasceu pequeno, já está grande. Você não falava e hoje fala. Provoca seu vizinho e fala com ele: mude. Provoca de novo o vizinho e fala com ele: provoque mudanças. Gênesis 30, versículo 25.
Jacó olha para Labão e diz assim: deixa-me ir, para que eu vá ao meu lugar e à minha terra. Me deixa sair daqui, me libera. Era isso que Jacó estava dizendo para Labão: não tenho mais como permanecer na tua terra, porque meu rebanho se multiplicou e os teus filhos já não conseguem conviver com a minha prosperidade. Preciso mudar. Ei, mudança de atitude gera mudança de resultados. Está dando errado, então muda, faça dar certo. Aceite mudar. Meu pai era assim, então assim eu serei. Você não é seu pai. Se nós queremos conquistar o que Deus reservou para nós, nós vamos precisar aprender a abrir mão de estados, de condições, de confortos. Precisamos aceitar o desafio, às vezes, de tomar a linha de frente. Às vezes é preciso correr o risco de alguém olhar para você e dizer: é doido, você vai morrer. E você saber que Jeová prometeu. Então pode caminhar, que Jeová patrocina as promessas que ele faz. Não dá tempo para eu terminar o que eu rabisquei. Mas se a gente colocar isso em prática, já começa a mudar. Provoca o vizinho de novo e fala com ele: muda. Tem gente que o troço está dando errado, está empenando, o eixo já luiu a rosca. É, já luiu a rosca. Não saio daqui, daqui eu não arredo. Para com isso. Para com isso. Tem gente que fez da cantiga de Zagalo o seu jargão. Vai ter que me engolir. E quem está engasgado é você. Então, em nome de Jesus, tudo quanto fizer prosperará. Coragem para mudança. Faça uma análise da sua vida. Veja o que precisa mudar nela e comece a mudar hoje. Hoje. Quinto lugar, sexto lugar, faça a sua história. Não pense que para fazer a sua história você tem que apagar a de alguém. Não pense que para a sua história acontecer, você tem que rabiscar ou bagunçar a história de alguém. Faça a sua. Gênesis capítulo 26, versículo 13, a Bíblia diz assim: e engrandeceu-se o homem, aqui é Isaac, e tornou-se rico, é riquíssimo, muito próspero. Jacó, Isaac não estava mais caminhando na trajetória de Abraão. Ele recebeu de Abraão uma herança e multiplicou. Ele construiu a sua história. Construa a sua. Seja referencial. Inspire alguém. Faça as pessoas olharem para você e se inspirarem em você por alguma razão. Eu preguei aqui um dia desse: você faz a sua história. Profetiza isso para o teu vizinho: você faz a sua história. Só que para você fazer a sua história, você precisa estar disposto a fazer sacrifícios. Para você fazer a sua história, você precisa suportar a carga da sua própria história e decidir mudar. Para você fazer a sua história, você precisa aceitar desafios intransponíveis. Ei, faça do desafio uma motivação e não um medo. Para você fazer a história, você precisa parar de olhar as tempestades.
Quem observa o vento nunca semeará. É, o tempo está ruim. Vou trabalhar hoje não, porque está chovendo. Tá. Amanhã o sol amanheceu torrando. É, o tempo está ruim. Vou trabalhar hoje não, porque está quente demais. Sempre vão haver obstáculos para os covardes. Para os valentes, o obstáculo é o impulso e não a trava de freio. Diz aí para o seu vizinho: obstáculos não vão me parar. Só faz a história aqueles que conseguem superar a rejeição e alcançarem um patamar de superação. Só fazem a história aqueles que não se sentem pequenos ao ponto de se sentirem uma tragédia. Mude o seu conceito ao seu respeito. Só faz a história quem não perde tempo com coisa pequena. Você quer construir algo grande e fica fazendo picuinha por causa de ervilha? Olha lá, ó. Você está construindo um avião e está brigando por causa de uma chave de fenda. Você está administrando uma fazenda e está brigando por causa de uma estaca. Você vai construir um prédio e está brigando por causa de uma carroça de brita. Para de perder tempo com coisa pequena e avança, porque o projeto é maior. O projeto é maior. O que Deus gerou na sua vida é maior. Avança. Alguém aqui está me entendendo? Diz amém. Amém. Não perca tempo com coisa pequena. Diga comigo: eu tenho uma máquina de colheita. Vou fazer funcionar. Deixa eu falar três coisinhas rapidinho e a gente ora. Abra mão da ambição de chegar primeiro. Tenha a ambição de fazer bem feito. Seja excelente. O que importa não é estar em primeiro lugar. O que importa é fazer com excelência. Abra mão do senso de urgência na vida. Isso é imediatismo. Não queira ser o primeiro na sua área. Queira ser excelente no que você faz. No mundo lá fora, resolveram colocar o maior cantor, o maior jogador, o maior ator. E aí a igreja, que tem mania de fazer xerox do mundo, resolveu classificar o maior pastor, o maior pregador, o maior cantor gospel. Para com isso. O reino de Deus não funciona assim, gente. No reino de Deus, o maior será o menor, e quem mais crescer será servo de todos. É assim. A lógica é invertida no reino de Deus. Então o que importa não é estar em primeiro lugar. O que importa é fazer o que Deus me mandou fazer com excelência. Eu não vou dar relatório para Deus porque fui o maior pregador. Eu vou prestar contas a Deus por ter feito com excelência ou não. Um outro detalhe que eu quero lhe observar:
invista em relacionamentos. O segredo do seu milagre pode estar em relacionamentos saudáveis. O segredo do seu milagre pode estar em contatos saudáveis. Eu não estou falando de amizade interesseira. Eu estou falando de relacionamentos sólidos. Se a viúva da multiplicação do azeite não tivesse relacionamentos com seus vizinhos, não teria como pedir vasilhas emprestadas. Não subestime alguém porque não tem a aparência que o seu clichê valoriza. Esse alguém pode ser o milagre que você precisa. Elias chegou na casa da viúva de Sarepta, e se você analisar a descrição de Elias, Elias não era um camarada, a elegância, um boneco de vitrine. Alimentava-se de gafanhoto e mel silvestre, vestia-se de pele de camelo, chega no quintal de uma viúva pobre e diz para ela: me dá água com 3 anos de seca. E ela foi buscar. Ela poderia ter dito: você é um andarilho, cai de paraquedas no meu quintal e vem me pedir água numa seca dessa. Ela foi buscar. Quando ela voltou, ele disse assim: quero água mais não, quero um bolo. Ela disse: meu senhor, eu estou catando graveto para assar o último bocado de farinha que tem na panela e o resto de azeite que tem na botija para fazer o último bolo para mim, meu filho, a fim de que nós comamos e morramos. Ela conhecia Elias, sim ou não? Não. Ela fez o bolo, sim ou não? Fez. Vire para o vizinho. Não subestime a aparência de alguém. Esse alguém pode ser o milagre que Deus mandou para a sua porta e você rejeitou. Esse alguém pode ser a resposta de Deus para a sua vida e você não quis ouvir. Quando ela fez o bolo, o profeta diz: o Senhor te diz, a farinha da panela não vai acabar e o azeite da botija não vai secar. Invista em relacionamentos, tenha amigos. Se você não tiver carro e tiver amigos, você ganha carona. Se você não tiver plano de saúde e tiver amigos, um médico te atende. Se você não tiver onde morar e tiver amigos, alguém te oferece uma cama. Se você não tiver vale, etiquete de refeição e tiver um amigo, alguém te dá um almoço. Se você não tiver como pagar o advogado e tiver um amigo, um advogado te defende. Não subestime quem chega sem aparência perto de você, porque esse alguém pode ser a resposta de Deus para a sua vida. Existem pessoas que chegam para nós que são anjos e não homens. Deus envia anjos em formas de homens e ou mulheres como respostas para as nossas adversidades. Não subestime. Então, eu terminei de pregar no Rio. Me chegou uma senhorinha desse tamanho, um pouquinho menor, 80 anos, caminhando com dificuldade. Me deu um beijo na gravata. Meu filho, pode ficar tranquilo, que eu oro pelo meu filho pelo menos 12 horas por dia. Há pessoas que são respostas de Deus para você. Invista nisso. Valorize pessoas e não coisas. Para de valorizar alguém pelo alinhamento da roupa, de valorizar alguém pelo carro que estacionou na porta, pelo corte do sapato. Para. Não funciona.
O profeta pode chegar com sede, empoeirado e vestido de pele de camelo. E é a resposta. Fica de pé, por favor, quem puder. No meio de uma multidão de 5.000 homens, sem contar mulheres e crianças, aparece um menino do nada, sem representação nenhuma. Não era filho do sacerdote, não era filho do escriba, não era filho de algum membro do Sinédrio, não era apóstolozinho mirim, era apenas um menino na multidão que levou um embornal, uma salsicha torrada, seca ao sol. Duas, na verdade. E pequenos pãezinhos torrados para a viagem. E há um problema no deserto. A multidão está com fome. Não há dinheiro para pagar a comida. O menino chega. Eu tenho a solução. 5 pães. 2 peixes. Mas para que serve isso aqui? Na mão do mestre? Ah! Na mão do mestre vira padaria. Na mão do mestre vira mar. Não falta peixe, nem falta pão. Manda a multidão sentar que eu vou fazer sanduíche de peixe para todo mundo. E a multidão senta e o apóstolo vira garçom. E a Bíblia diz que todo mundo comeu e se fartou. Por quê? A resposta para aquele milagre não foi um empresário de Jerusalém, membro do Sinédrio de Israel. Foi um menino no meio da multidão. Joramai de labasso e ranzoraga na vaga. Dá uma olhada no irmão do seu lado e diz para ele com muita seriedade: o seu milagre pode vir de onde você menos espera. Repete isso para ele. Tudo quanto fizer, prosperará. Estenda assim a mão, por favor. Eu vou repetir o texto, você repete comigo. Tudo quanto fizer, prosperará. Fala aí com o irmão que está do seu lado. Não tem chance de dar errado. Tudo quanto fizer, prosperará. Não é metade. Não é um percentual. É tudo. Oh Deus bom. Oh Deus bom. Deus perfeito, Deus que transforma os nossos sonhos em realidade. Como dizem os judeus ao teu respeito, tu és o Deus das novas oportunidades. A
Aqui estão pessoas que experimentaram o fracasso em alguma área da sua vida, Senhor. Alguns estão frustrados. Alguns não suportam mais ouvir o riso entre os dentes daqueles que celebram a sua derrota. Mas nós estamos aqui profetizando uma máquina de colheita na mão desse homem, na mão dessa mulher.